Oi, gente linda, tudo bem por aí? A trança que nós vamos fazer hoje não é uma coisa assim nada certinha, marcada. É um combo de trança torcida com três mechas, bem à vontade, bem solta, fica muito bonita. Não esqueça de compartilhar o vídeo, de colocar o seu comentário, dar o meu like aqui embaixo. E se você quer participar da Hora do Beijo, deixa o seu nome e a cidade onde você mora. Pode também mandar uma foto da trança que você fez. Eu coloco aqui nos vídeos. Thelma Tranças tem também o Facebook e Instagram. Siga lá as redes sociais. E você que está chegando agora, não esqueça de se inscrever no canal e configurar para receber todo sábado uma super novidade. E não sai daí não. Eu volto já já para te ensinar. Gente, eu vou colocar um aplique nessa boneca para dar mais volume para esse penteado que a gente vai fazer. Essa repartição é em volta da cabeça todinha, acima da orelha. O meu aplique é com cinco tic-tacs. Então eu posiciono aqui igual dos dois lados, na mesma altura, e vou fechando o tic-tac. Soltei o cabelo na parte de cima e vou pentear para misturar. Pronto. Coloquei aqui essa trança que nós vamos fazer, não é nada muito certinho. Então, olha, aqui atrás da cabeça, a nuca tá aqui. Vamos fazer uma trança normal de três pontas. Você tá vendo que eu não tô penteando, não tô fazendo nada certíssimo. Três. Vou fazer uma trança aqui bem soltona, bem largona. Aqui você faz a trança até o final e passa o elástico de silicone. Agora você puxa o cabelo em uma das laterais, uma mecha grossa e generosa, e vamos fazer torcidos. E agora que fez o torcido, vamos beliscar. Belisca e belisca. Deixa eu mudar a mão. Agora, esse torcido nós vamos prender aqui ao lado da trança. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado, pegando uma faixa generosa, reparte em dois e torcidinhos. Vamos torcer, torcer, prender com um elástico de silicone, beliscar e prender depois aqui com grampos ao lado da trança. Vamos lá para a lateral novamente, trazer uma outra mecha bem gorda, bem largona, repartir no meio, tenta deixar o mesmo tanto de cabelo nas duas mechas. Vamos mais uma vez fazer torcidinhos e dar beliscão. Beliscar, beliscar. O objetivo é deixar essa trança torcida bem larga. Agora, essa mecha
Eu não vou grudar ela tão aqui em cima. Eu vou já trazer ela mais para baixo e vou prender naquela trança anterior, colocando um grampinho por baixo e fazendo um zigue-zague. Do outro lado a mesma coisa, puxando uma mecha grossa e torcidinho. Beliscando. E também prendendo de forma mais folgada, não tão aqui em cima, tá? Ó, vamos prender aqui embaixo. Cruzando com essa outra que veio daqui. Vocês vão fazendo isso, ajeitando, cruzando, prendendo, tudo do jeito que vocês gostam, gente. Aqui a criatividade é que impera. Você faz do jeito que você gosta, que você prefere. Eu tô fazendo esse desenho, mas você pode também fazer outro tranquilamente. De novo na lateral, eu faço uma trança de três pontas. E vou beliscando as mechas até o final do cabelo. Vou prender com elástico de silicone. E essa daqui, eu vou prender aqui naquele torcidinho primeiro que eu deixei caído aqui. E faço a mesma coisa desse lado. Uma trança de três pontas, levo ela lá pro outro lado e prendo naquele primeiro torcidinho que tá caindo aqui. E cruzo uma em cima da outra. O resto do cabelo você deixa solto atrás das tranças. Onde tem os elásticos de silicone, você pode colocar um adorno ou pode cobrir com o próprio cabelo, dando aquelas voltinhas que já ensinei aí para vocês. Se você coloca elástico transparente, pode deixar assim mesmo. Agora eu vou dar uma ajeitada nas mechas, colocar tudo mais bonitinho para vocês. Depois de ajeitar, eu vou colocar uns adornos. Esses pontinhos de luz aqui com ganchinhos, vocês colocam aí, espalham no cabelo do jeito que vocês preferirem. Enquanto eu faço isso, eu quero mandar beijo. O beijo de hoje é um combo São Paulo. Eu vou mandar beijo primeiro para Silvina Batista. Ela é da Vila Nova Galvão. Para Simone Campos, de Taubaté, em São Paulo. Ela pediu um beijo lá pelo Facebook. Carolina Pereira, de São José dos Campos. E para Carla Oliveira, ela é do Grajaú. Quero agradecer a todo mundo que participa, o pessoal que pede aí para mandar beijo, quem assiste os vídeos, compartilha. Não se esqueça de dar o meu like aqui embaixo. Espero que vocês gostem da trança de hoje. Muito obrigada por assistir. Um super beijão para vocês e até a próxima.